Então, gente, eu não poderia deixar de trazer essa figura que eu gosto tanto, que eu tenho uma parceria tão legal, tão saudável há tanto tempo, que é a Nercy da Flor de Lótus. Vamos falar um pouquinho primeiro dessa parceria, que é uma parceria de sucesso. E assim, uma relação muito legal. Isso foi uma parceria abençoada, uma parceria que deu certo, Fabiola. A mesma coisa que dizem pra você, também dizem pra... Cadê a Fabiola? Exatamente. Então assim, a gente não pode deixar essa parceria porque já é associado. Já é uma coisa que eles linkam, entendeu? Então eles realmente têm essa consciência de que você só vende aquilo que você realmente gosta. Então isso é muito verdadeiro, você passa isso para as suas telespectadoras, para as suas... Os meus fãs. Exatamente. Então assim, nós buscamos essa parceria com você, foi uma parceria que vem dando certo, nós crescemos muito em função dessa parceria e eu quero manter essa parceria por muito tempo. Foi um espetáculo o desfile da Flor de Lótus. Que ideia maravilhosa, inclusive o pessoal, tô falando, o pessoal tá vendo os homens com as bolsas, né, mostrando as bolsas de máscara. Gente, olha, ainda agora eu tava falando com o Fernando e a gente comentou o grande finale, né, da Flor de Lótus, com aquela bolsa que é uma joia. Eu tô toda arrepiada, eu fiquei me batendo todinha. Fala um pouquinho da concepção do desfile, como é que surgiu essa ideia louca e maravilhosa? A ideia, na verdade, veio do Fernando, que é uma pessoa, um profissional que eu confio muito, então ele me trouxe a ideia de fazer essa entrada triunfante, que foi realmente totalmente diferente. E eu acatei essa ideia por confiar no trabalho dele. Então foi uma coisa que ficou super diferente, muito bacana. E assim, você viu que houve uma resposta muito bacana das pessoas que aqui estavam, né? A Flor de Lótus procura trabalhar produtos diferenciados, procura se associar com pessoas que realmente têm essa preocupação de levar o nome da Flor de Lótus de uma forma bacana. Então a gente tem esse carinho todo na compra dos nossos produtos, no atendimento das nossas clientes, que para nós costumamos dizer que são joias. Graças a Deus você viu que foi um evento maravilhoso, de uma grandeza enorme, muito bem elaborado. Então assim, nós do Parque 10 estamos de parabéns por termos um evento desse porte e esperamos que nós possamos ter mais vezes e nós possamos também divulgar as nossas lojas, que no Parque 10 tem coisas maravilhosas. E nós ficamos agradecidas de ter você como parceira, de saber que realmente a loja cresceu muito com essa parceria. Então as pessoas, como você falou no início, as pessoas realmente associam Flor de Lótus a Fabiola e Fabiola a Flor de Lótus. Obrigada pela parceria. E é o seguinte, duas coisas belas e raras, entendeu? Flor de Lótus e Fabiola Sampaio. É verdade. Querida, obrigada. É isso, Flor de Lótus para vocês.